E aí, galera do Bloons The Battle 2, mais um vídeo aqui pra vocês. E bom, hoje eu tô aprontando algo, gente, inusitado. Eu acho que muitos de vocês não esperavam que eu ia tentar fazer algo assim, mas eu resolvi trazer o Deus do Sol de novo, onde simplesmente eu vou ativar o poder máximo dele, tá? Como que eu vou fazer isso? Tô aqui com o Macaco Suporte, onde eu vou fazer o nível máximo dele aqui, né? Que custa 120 mil mais ou menos. Onde eu vou estar energizando o Deus do Sol toda hora. Simples assim, a estratégia vai ser essa, tá? O meu objetivo principal. Bom, já tô aqui na rodada 36, eu não sabia se ia dar certo, porque como a rodada máxima é 40, eu pensei que o carinha poderia ter perdido o jogo. Mas ele colocou ali, ó, um druida pra recuperar a vida. Não, amigo, não lança ataque não, amigo. Isso aí não vai parar eu não, de jeito nenhum. Nunca que isso aí vai me parar, cara. Que absurdo, amiguinho. Não, amiguinho, não faz isso não, cara. Ele segura de boa também lá, gente, ó. Mas por que ele tá querendo encerrar o jogo, cara? Tá tão legal. O ruim se ele não recuperar a vida, né? Ele tem que clicar ali na habilidade do druida. Usa a habilidade do druida, amigo, pelo amor de Deus, cara. Ó, aquele negócio ali também recupera a vida, mas ele não tá habilitando. Ele pode acabar perdendo o jogo por conta disso, gente. Sério, velho, não. Aguenta, amiguinho. Eu preciso de mais 100 mil aqui, gente, pra fazer o nível máximo desse daqui, ó. Então, pra garantir, eu já vou fazer logo o nível máximo desse daqui. Vou energizando o templo já, ó. Vou começar energizando o templo pra ver se ele fica mais poderoso ainda, né? E pronto, ó, mantendo esse jeito aqui mesmo já era, ó. Energizando e já era. Ele tá com 122 de vida ainda, então até aí tudo bem. Eu acho que o druida já era pra tá dando vida pra ele se ele ficasse coletando habilidade. Mas ele não vai fazer isso, eu acho. Ó, já energizei duas vezes. Gente, lembrando que a energização, que é essa daqui, ela fica ainda no templo, entendeu? Então é só manter o foco e já era. Vou parar de farmar um pouco porque eu vou segurar uma grana. E lembrando que eu acho que ele vai lançar o ataque, o carinha, viu? Eu tenho certeza disso. Eu acho que ele vai querer vencer o jogo logo de uma vez. E lembrando que se ele lançar ataque, ele também vai ter que segurar. Então é um problema pra mim e pra ele também, né? Com certeza. Se lançar ataque agora. Então não lance, amigo. Pelo amor de Deus, cara. Vou colocar aqui, gente, ó. Mais um arma de dardos. Que vai ser esse daqui, ó. Pronto. Mira independente. Não, amigo. Aí você também me complica, cara. Aí você quer me complicar, amigo. Vou energizar aqui de novo. Maravilha. Ah, eu acelerei aqui sem querer, gente. Nem precisava disso. Bom, vou invocar logo o Deus do Sol, gente, ó. Invocado com sucesso. Limpei toda a área. Lancei os aviãozões, ó. Os aviões aqui, beleza. Maravilha, aviãozões. Vou colocar aqui, ó. Não, pera aí que eu fiz cagada, gente. Aqui, pronto. Tanto faz, pode ser assim mesmo. E agora eu vou colocar aqui, ó. Um pra tirar camuflado, GG. E vou continuar energizando aqui, ó. Que na verdade não energizou, né? Energizou sim, ó. Salvou, gente, tá em 4 aqui já. Nossa, vai ficar muito bravo. Vai ficar muito OP. Meu Deus do céu. Vamos, amigo, cadê? Recupera essa vida aí, cara. Meu Deus do céu, é muito noob. Ah, gente, não acredito. Isso aqui é o Deus do Sol no nível mais alto que ele pode ter. E se eu ficar resetando? Deixa eu ver o que acontece, ó. Se eu apagar esse e fazer esse daqui o nível máximo. Ó, ah, eu consigo energizar de novo? Ah, mas era! Ah, que burro! Não acredito que eu fiz isso, não. Ele tá tentando lançar aqui tipo de ataque ali mesmo, gente, que não tô entendendo. Ó, o Deus do Sol tá muito poderoso. Não passa nada. Tá maluco. Não passa nada. Vou energizar ele de novo, ó. Já é a segunda vez. Recuperando, né, a perda. Sério, amigo, que você não tá... Não, não, cara. Que decepção, viu? Me decepcionei, gente, com esse carinha, velho. Eu realmente queria fazer a estratégia. Nossa. Era tão lindamente que eu planejei isso daqui. Eu vou fazer só de ruim agora. Eu vou fazer ele perder pro próprio jogo pra ele aprender. Vai perder pro próprio jogo, amiguinho. Sinto muito aí pra você, mas isso vai ter que acontecer pra você tomar vergonha na sua cara. Aqui no meio, ó, vou colocar esse daqui.
Só pra acrescentar mesmo, gente, pra caso eu precisar, né? No futuro próximo. Aqui eu poderia deixar nível máximo também assim, ó. Bom, tá muito nível alto esse Deus do Sol. Vou energizar ele mais ainda, ó. Energizei. Ele tá mandando um DDT do nada, bem aleatório, do nada ele mandou. E quase que perde o jogo. Olha lá, é boa tentativa, eu mandei. Morte súbita. Perdeu, fiz ele perder pro próprio jogo. Demorou uma eternidade aqui a partida. E eu fiz isso com ele pra ele aprender. Meu Deus, ele tinha carta na manga ali pra nós ir até a rodada 50. Até a rodada 50, gente, eu teria um Deus do Sol ali vingativo já uma hora dessa. O poder seria literalmente esse, tá? O Deus do Sol vingativo. Uma nova maneira de conseguir libertar o poder dele. Sei não, hein? Vamos ver aqui, gente, ó, só pra você ter ideia do que eu tô falando. Ô, que demora, cara. Fiquei girando ali a animaçãozinha. Ó, vamos ver aqui então, ó. Esse daqui, ó, a habilidade que ele dá. É... Macacos Ultra Overlock ganham um pequeno, porém permanente bônus a cada overlock. Ou seja, um pequeno overlock, mas quanto? Eu quero saber quanto. Eu não sei quanto que ele dá, gente, mas deixa um pequeno, um permanente, uma quantidade pequena. Por exemplo, se deixar 5% com 20, eu já teria o dobro de força em um Deus do Sol. Vamos dar um exemplo. Ah, se deixa 1% só de overlock, aí, 1% da força. Aí com 100 overlock eu teria, véi, duas vezes mais poder do Deus do Sol. Então pra vocês verem quão insano é. E bom, como eu tô nesse modo brincar com fogo, eu consigo juntar muita economia. Muita, um absurdo de economia, sério mesmo. Então vamos entrar aqui de novo, ver se eu vou conseguir encontrar o oponente digno. Pelo menos esse aqui tem umas medalhas mais. A net tá uma porcaria, hein, amigo. Vamos pular aqui, ó. Não, o mapa foi péssimo, gente. Esse mapa aqui não vai ter como não. Impossível, se ele lançar aí um bad, sei lá, vai dar ruim. É, infelizmente. E ainda vem um cara, mó nada a ver, mó aleatório o maluco. Muito aleatório, meu Deus do céu, viu? É louco, é louco. Esse maluco do nada, gente, me atacou, né? Acelerou aqui o tempo e ele que tomou dano. Meu Deus do céu. Ô, amiguinho, que absurdo, hein, amigo? Você é cheio de novidades pra me mostrar agora nesse exato momento, cara. Eu tô realmente impressionado, embasbacado com essa situação aí. Vamos colocar aqui, ó. Nessa posição tá maravilhoso, tá maravilhoso. Se você que ele vai lançar um ataque, gente, pra mim tem perder ou algo assim. Mas eu vou manter a calma, vou manter a tranquilidade total nessas horas aqui, tá? Se lançar alguma coisa aí de ataque e tudo mais, eu vou me posicionar contra isso. Fazer a estratégia pra mim não me prejudicar. Simples assim. Esse é o meu objetivo, né? Não me prejudicar. Se eu me prejudicar, como é que faz? Entendeu? Não dá, não dá. E realmente, gente, ele já perdeu vida. Então, até chegar na rodada máxima, nossa, não vai resolver não meus problemas não, cara. Infelizmente, gente, não vai ter como eu lançar um Deus do Sol e ainda fazer vários overlock nele. Eu vou realmente ter que começar outra partida e fazer muitos overlock, tipo um 100. Até a rodada 50 eu conseguiria fazer muita coisa. Imagina aí o poder que ia ficar esse Deus do Sol. Sinistro. Olha que economia que eu já tô, gente. Mandando verde. Tá incrível, com certeza. Preciso manter isso agora, né? Eu vou manter mandando verde, gente, porque se eu mandar amarelo, não vai mudar muita coisa não, né, de velocidade. Vai aumentar muito aqui? Vou, mas eu vou me prejudicar um pouco, né? Pra pensar. É, e agora? Eu tô pensando se eu... Eu vou colocar aqui, ó. Assim, pronto. E aí eu mando um pouco de amarelo, mas aí eu preciso ter 5 mil. O mais rápido que der. Ó, ele acelerou ali, parece. Eu vou tentar fazer esse daqui, o upgradezinho rápido. Calma aí, amigo. Calma aí, calma aí, calma aí, calma aí. Senão eu vou perder vida e eu não quero, não. Tô muito afim, não, amigo. Sinto muito aí, tá? Ó, vou fazer esse upgrade logo de uma vez. Agora eu vou poder fazer isso daqui, ó. Que já vai ser o Foguete Hidra, beleza? Pronto. Com o Foguete Hidra, mais esses daqui posicionado, vai ser um pouco difícil perder tão fácil, tá? Vai ser um pouco bem difícil até. Mas, pra prevenir, gente, eu vou ter que colocar uma estratégia aqui, já que ele vai tentar lançar vários tipos de ataque. E vou parar de farmar bem na mesma hora. Com certeza ele vai lançar ataque. Até de...
de Moab. Quando eu tiver a oportunidade, ele vai lançar vários Moab. Garantia, ó, certeza. Vamos lá. Olha aí, gente, tá mandando agora arco-íris. Ele vai tomar, ele vai acabar perdendo pra si mesmo. Como perder pra si mesmo em um jogo? Quase, hein? Quase, amiguinho. Quase você se prejudica aí, cara. Todinho você se prejudicar. Bom, eu tô pensando em vender um desses daqui pra fazer esse. Mas deu certo aqui já, ó. Já consegui fazer o upgrade correto. Agora é só segurar de boa aí, ó, por um tempinho. Ele tá mandando coração pra me testar. Olha aí, olha isso, essa loucura desse moleque, velho. Eu vou tentar, gente, segurar o máximo que dá. Simples assim. Eu vou fazer esse upgrade aqui também, ó. Pronto. Eu vou tentar, gente. Eu vou tentar segurar isso daqui. Segurar a barra. Tô nem vendo. Ele quer me atacar, ele quer lançar ataques, mas eu vou mostrar pra vocês como fazer um cara perder pra si mesmo. Que se ele lançar um ataque em mim, ele também se prejudica, né? Ele tem que segurar. Ele tem que saber, ah, eu consigo segurar esse ataque. Então, se ele mandar vários mobs, eu vou segurar e ele não vai. Ou vai, né? Graças àquele usina ali. Então eu vou me preparar aqui já. Eu não sou bobo nem nada. E vou me preparar aqui também, gente, ó. Colocando esse upgrade aqui, ó. Esse aqui vai ser uma maravilha. Vamos lá. E deixa eu ver se eu posiciono logo. Eu acho que já é uma boa, hein? Eu acho que vai ser já uma boa e tanto. Já que cerâmica, se passar, ele vai dar um jeito de segurar. Esse daqui, no caso. Olha aí o que eu falei, gente, ó. Já tá lançando ataque. E eu vou me preparar pra isso com certeza. Olha que situação precária que ele tá fazendo aí, ó. Ele tá querendo me derrotar, gente. Eu tô triste, cara. Ih, passou. Ah lá. Ele desceu. Ele se derrotou. Parabéns, amigo. Parabéns se vocês estão afobados assim. Se derrotou. Vou dar um coraçãozinho pra ele. Meu Deus do céu. Falei. Eu gosto de brincar com fogo, gente, por conta disso. Se me atacar, tem que saber que consegue segurar. Eu consegui. O meu farm ali, a minha economia garantiu isso pra mim. Né? Que minha economia foi magnífica. Que beleza. Vou tentar encontrar um oponente aqui, gente. Só vou voltar quando encontrar um oponente digno, tá? De brigar em um mapa bom. Que mapa daquele ali também não tem como, né? Impossível. Pra você aí que não farma, que não faz economia mandando balão toda hora igual eu sempre faço, tenta imitar um pouquinho pra ver a diferença. Olha ali pro outro lado, olha pra ele ali e olha pra mim, pra vocês verem a diferença de quanto eu tenho de dinheiro. É um absurdo isso daqui. Ele não tem nenhuma arma de dardo nesse nível aqui, ó. Ele não tem ainda. Ele só tem esses aqui, ó, sem fazer farm, gente. Ele não fez farm em nenhum momento. Nesse modo, você deixar de fazer 4.8 de economia é muita loucura, cara. É o melhor modo pra você fazer economia, pra você fazer um jogo. Por exemplo, gente, poder estar no modo normal, só que no modo normal de poder ranqueada também. Mas só que lá naquele modo não tem como fazer esse tipo de coisa. Como, por exemplo, a economia desse nível aqui no 34. Era pra estar muito mais, só que o carinha não aguenta se eu mandasse balão zebra nele. Pra fazer a economia melhor ainda. Então eu vou fazer um Deus do Sol aqui, gente, ó. Na rodada 35. Olha isso, eu já posso fazer esse negócio aqui, ó. Que poder, meus amigos, que poder. Saiu dois aviões, boa. Que no caso seria o arma de dardo do nível máximo. Que ajuda muito nisso, né? Pra ele ficar com essas bombas aqui lançando. E... é, essa arma de dardo literalmente você consegue, gente. Pega esses aviões aqui, tá? Então, literalmente, ele é muito OP. Esse é o poder máximo aí do nosso querido Deus do Sol vingativo, tá? Vou colocar aqui, ó, esse daqui, vou fazer ele no nível máximo. Já, já, eu vou tentar fazer ele primeiro do que todos agora. Já que pro 40, gente, falta bem pouco e o cara, ele infelizmente perdeu 5 de vida. Então isso é triste, né? Ele vai ter que simplesmente perder, morrer aí pro próprio jogo. Porque pra me finalizar ele, eu vou ficar meio com dó. E olha isso, Deus do Sol dá dinheiro também, viu? Já coloquei ali perto ali pra dar uma grana já. Agora ele dá uma nota. Olha, sumindo. Evaporou. Pra vocês terem ideia do nível. Evaporou o Moab, cara. Não sobrou nada. Vamos ver outro Moab aí então, ó. Vai evaporar também? Vamos ver, ó. Evaporou de novo. Muito bom. Magnífico. Magnifiquei.
Esse daqui eu queria colocar aqui, ó. Ó, aí, agora sim. Só que aí não vai pegar o caixote todo ali. Não sei, eu vou deixar assim mesmo pra ver. E agora, vou posicionar aqui um que eu queria colocar depois. Aqui. Ih, ele lançou. Ele lançou a braba, mas ele não vai conseguir segurar não, gente. Eu não entendi essa, ele não vai conseguir segurar. Mas pelo menos o sol tá um pouquinho forte, então eu não consegui deixar do jeito que eu queria ainda. Ele não vai conseguir segurar, é isso que eu não entendi. Eu vou segurar também só de raiva. Olha aí, ó. Eu vou segurar, quero nem saber. Mira independente. Bora, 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 bora. Bora, Deus do sol. Que isso, Deus do sol, tá fracão, hein? Meu Deus, será que vai contar como se eu tivesse perdido? E se passar alguma coisa ali, gente, eu vou perder o jogo, né? É melhor nem destruir mais também. Não! Eu vou destruir, vou perder o jogo. Se eu destruir, eu vou perder o jogo. Não, eu perdi o jogo porque eu destruí. Eu sabia disso, cara. O carinha ganhou com muito menos dinheiro. Fui humilhado, tô brincando, gente, fui não. Se eu lançasse um ataque ali pra ele de DDT, ele não seguraria, eu seguraria de boa. Esse é o ponto, né? Agora, mas eu não quis. Eu dei a chance pra ele ganhar. Vamos procurar um oponente aqui que consiga fazer alguma coisa, tá, gente? Eu sabia que eu ia perder ali, mas eu deixei o balão estourar. Galera, que lag. Mas pra mim vencer esse jogo, ganhar desse cara, eu vou ter que fazer uma estratégia aqui, já que ele tá destruindo tudo. Que isso, o maluco é brabo. O maluco é brabo. Não vai dar pra mim não, gente. Não vai dar pra mim não, hein. Ih, vai passar lá. Vai acabar passando lá. Ih, passou. Vai passar. Ih, passou, já foi. Ganhei. Véi, o Lenda da Noite é insano demais. Muito insano esse Lenda da Noite, cara. Foi um bom jogo, amigo, valeu. Mas, né, infelizmente ele perdeu vida. E, gente, eu não consegui colocar no máximo ali ainda. Nossa, todo mundo perde vida, todo mundo. Se mais um acontecer isso, eu vou deixar do jeito que tá. Já mostrei bastante aí, né, o poder dele, tentando fazer vários daquele ali. Bom, gente, ó, pra esse vídeo aqui não virar um filme, já mostrei bastante aí, né, de como seria o poder máximo dele, mais ou menos. Não consegui colocar o máximo de overclock que eu queria, mas vocês viram que tem como fazer aqueles aviãozinhos ali, que evapora Moab, mano. Sério, gente, é destruição total. Então vocês viram ali que é bem poderoso até, né? Só que aí eu não consegui fazer mais porque todo mundo, gente, já tem 5 partidas seguidas, pra mais. Muito mais até. Que simplesmente todo mundo perde vida, todo mundo acaba perdendo, morrendo antes ou algo assim. E eu tô sem paciência nenhuma mais pra isso. Os caras é muito ruim, meu Deus. E não dá pra fazer, gente, no modo ranqueada ou casual, porque a economia não vai subir tanto assim. Não vai ser a economia que vai ter como fazer isso, entendeu? Então é isso, tamo junto, até a próxima e falou, fui!